Boa noite, igreja. Amém, queridos? Está feliz nessa noite? Então se coloque de pé, queridos. Vamos adorar esse Deus nessa noite, amém? Que bom que você está feliz na casa do Senhor. Abra sua Bíblia, querido, no Salmo número 15. Antes de lermos, eu queria que você desse um abraço na pessoa que está do seu lado e fale assim: que bom que você está aqui nessa noite. Dá um sorriso para a pessoa que está do seu lado. Glória a Deus. Pessoa que está atrás de você. Amém. Que bom que os irmãos vivam em união. Amém, queridos? Salmo número 15. Quem, Senhor, habitará no teu tabernáculo? Quem há de morar no teu santo monte? O que vive com integridade e pratica a justiça, e de coração fala a verdade. O que não difama com sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho. O que a seus olhos tem por desprezível ao réprobo, mas honra aos que temem ao Senhor. O que jura com dano próprio e não se retrata. O que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem deste modo procede, não será jamais abalado. Amém? Quem habitará no seu tabernáculo? Você, querido, amém? Feche seus olhos então, comece a adorar esse Deus, querido. Esse Deus que deu oportunidade para você estar aqui nessa noite. Queria que todos fechassem os olhos agora. Não deixa que nada venha dispensar você, querido. Começa a adorar esse Deus nessa noite, começa a falar com Ele. Começa a meditar na semana que passou. Traz a memória agora, querido, a semana que passou. O que o Senhor fez por você, querido? Aleluia, glória a Deus. Como é maravilhoso estar na casa do Senhor. Como é bom estar na casa do Senhor, cantar louvores ao nome do Senhor. Pai querido, nessa hora nós te adoramos, Senhor, mais uma vez. Porque só o Senhor é digno de toda a honra, de toda a glória. Só o Senhor merece, Pai, o nosso louvor, a nossa adoração. E nós declaramos, Senhor, que a nossa vida, Senhor, não tem sentido sem o Senhor. O Senhor é a razão da nossa vida, da nossa existência. O Senhor é a razão do nosso sucesso e da nossa vitória, Senhor. Por isso estamos aqui nessa noite para cultuar ao Senhor, para te louvar em espírito e em verdade, Senhor. Recebe agora, Senhor, o nosso louvor, recebe a nossa adoração, Senhor, porque é a Ti, somente a Ti que nós prestamos esse culto nessa noite, Senhor. Assim nós oramos e te agradecemos, Senhor, em nome de Jesus Cristo. Amém, queridos? Vamos adorar esse Deus, amém? Glória a Deus. Com palmas. Está sobre mim, porque o Senhor me ungiu para pregar boas novas aos quebrantados, aos quebrantados de coração curar. O Espírito do Senhor, Espírito do Senhor está sobre mim, porque o Senhor me ungiu para pregar libertação a todos os cativos, libertação a todos proclamar. Porém, os algemados proclamar o ano aceitável do Senhor, a consolar todos os que choram.
vestes de louvor. Coroa em vez de cinzas, óleo de alegria. Em vez de angústia, vestes de louvor. Sobre mim, Ele te ungiu, querido. E o Senhor me ungiu para pregar boas novas aos quebrantados, aos quebrantados de coração curar. Espírito do Senhor está sobre mim, porque o Senhor me ungiu para pregar libertação a todos os cativos, libertação a todos profanos. Porém liberdade, porém Deus, aleluia, Senhor. Toda língua confessará ao Senhor, querido. Amém? Aleluia. Adore esse Deus nessa noite. Confessará o Senhor, todo joelho se dobrará, mas aquele que há de escolher um tesouro maior terá. Toda língua confessará o Senhor, todo joelho se dobrará. E há de escolher um tesouro maior terá. Vem, esta é a hora da adoração. Vem, dará a Ele o teu coração.
joelho se dobrará. Mas aquele que há de escolher um tesouro maior terá. Toda língua confessará o Senhor, todo joelho se dobrará. Mas aquele que há de escolher um tesouro maior será. Vem adorar, querido. Vem. Aleluia, Senhor. Todo joelho se dobrará na presença do Senhor. Continue adorando, querida. Esse é o momento, essa é a hora da adoração, querida. Seria da nossa vida se não fosse o Senhor. Onde você estaria, querido, se não fosse a graça e a bondade e a misericórdia do Senhor? E seria de mim se não tivesses me alcançado? Onde você estaria? Seria um vazio em meu coração, vagaria sem rumo e sem direção. Se não fosse por tua graça e por teu amor, o que seria de mim? E seria de mim se não tivesses me alcançado? Onde estaria eu se não tivesses me perdoado? Teria um vazio em meu coração, vagaria sem rumo e sem direção. Se não fosse por tua graça e por teu amor, se não fosse por tua graça e por teu amor, seria como um pássaro ferido que morre no solo, seria como a corça que clama por água. Seria como um pássaro ferido que morre no solo. Seria como a corça que clama por água no deserto. Se não fosse por tua graça e por teu amor. Se não fosse por tua graça e por teu amor. Reconhece essa graça do Senhor na tua vida, querida. Agradece Ele nessa noite, querida. Agradece Ele. Aleluia, Senhor. Nós te louvaremos, Senhor. Não importa a circunstância em nossa vida, Deus, mas nós te louvaremos a cada dia mais, Senhor. Perto quero estar, junto aos teus pés. Pois prazer maior não há, Senhor. Pois prazer maior não há que me render. Tudo que há em mim, eu
Eu quero te ofertar, Senhor. Quero te ofertar. Mas ainda é pouco, eu sei. Se comparado ao que ganhei. Sou apenas servo, teu amigo me tornei. Levanta suas mãos e adore. Te louvarei. Não importa, Senhor, não importa as circunstâncias. Não importam as circunstâncias. Quero estar. Quero ouvir você, querido. Adore Ele nessa noite. Pois prazer maior não há que me render e te adorar. Tudo que há em mim, oferte Ele nessa noite o teu louvor, a tua adoração. Quero te ofertar. Mas ainda é pouco, eu sei. Se comparado ao que ganhei, não sou apenas servo, teu amigo me tornei. Por isso nós te louvamos, Senhor. Te louvamos. Somente a ti, somente a ti, Jesus, te louvarei, te louvarei. Não importam as circunstâncias. Te louvamos, Senhor. Aleluia. Recebe nessa noite, Senhor. Recebe o louvor da tua igreja, Senhor. Recebe a nossa adoração, Senhor. Aleluia, Senhor. Aleluia. Amém, queridos. Pode se sentar, meu querido. Eu saúdo a amada igreja com a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Quem recebe, diga amém.
Glória a Deus, é muito bom poder estar na casa do Senhor. O salmista disse: alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. É um privilégio para nós podermos cultuar o nosso Deus em comunidade. E que nessa noite você, meu amado irmão, presente nesse templo, você que acompanha este culto através da internet, que você receba um toque de alegria do Senhor sobre a sua vida. Amém? Nós queremos dar boas-vindas a todas as pessoas que nos visitam. Você é muito bem-vindo nesse lugar. Nós nos colocamos à disposição, estendemos o nosso convite para que você participe das demais programações da igreja, que foi anunciada, que está sendo anunciada no boletim. Boletim este que você recebeu quando entrou nesse tempo. Por falar em boletim, gostaria que você o apanhasse agora, que nós queremos ressaltar os avisos que foram publicados nesta semana. Hoje nós não temos aqui a presença do nosso pastor Valtenir. O pastor Valtenir está de férias, começou a gozar do período de férias esta semana, e nós pedimos que a igreja esteja orando por ele e pela nossa irmã, nossa querida irmã Elizabeth. O pastor Rodrigo também fez uma viagem a São Paulo e estará retornando na quarta-feira. Se você precisar de alguma coisa, nós estamos à disposição, o pastor Giovanni e eu. Nós estamos aqui durante essa semana para lhe ajudar. O pastor Matias também gozou de um período de licença, né, e ele está ausente das atividades aqui na igreja. Deverá retornar no final da próxima semana. Queridos, o boletim que você recebeu, se essa semana nós estamos publicando um artigo, Avivamento na Família, do reverendo Hernandes Dias Lopes, incentivamos você levar esse boletim para casa, ler esse artigo e meditar naquilo que o pastor escreve aqui. Um texto muito bem escrito, um texto que ressalta pontos significativos, falando da crise que a família está vivendo. Nós precisamos observar isso e orar a Deus para que Deus avive as famílias. A igreja é formada de famílias. Quando as famílias vão bem, a igreja do Senhor caminha bem. Quando as famílias sofrem, a igreja do Senhor sofre. São as duas instituições que Deus estabeleceu na face da terra. Primeiro a família, depois a igreja. E de fato, como o pastor está escrevendo aqui, nós carecemos de um avivamento na época em que nós vivemos no seio da família. Pais que amem os seus filhos, filhos que amem os seus pais, maridos, né, que amem as suas esposas, esposas que amem os seus maridos. Que nós possamos então estar orando, né, para que Deus assim o faça. Na página número 3, nós temos mencionado aqui a reunião do grupo das Tsunamitas. Então as irmãs fiquem atentas, nós teremos nessa semana a reunião do grupo Mulheres Perseverantes e o grupo Luz do Mundo. A irmã Carmen também, juntamente com a irmã Maria das Graças, anuncia a reunião do grupo da Idade de Ouro, que acontecerá na próxima sexta-feira aqui na igreja, às 15 horas. Então todos os homens e mulheres que fazem parte desse grupo, o grupo da Idade de Ouro, o grupo da Melhor Idade, estejam atentos para participar desta reunião. Nova classe de batismo e integração. Muitas pessoas estão nos procurando, né, perguntando: pastor, quando começará a próxima classe de batismo ou a classe de integração? Está sendo anunciada aqui, começará na próxima semana, às 9 horas da manhã. Você não precisa fazer a inscrição se você já entregou a sua vida para o Senhor Jesus, fez com Ele uma aliança e deseja dar esse passo de fé e de obediência, que é o batismo. Esteja atento então, no próximo domingo, participe dessa classe, participe desse curso. Nós temos, irmãos, um curso que funciona com 8 lições, e essas lições são aplicadas domingo após domingo com essa intenção de preparar os irmãos para o batismo. Batismo este que deverá acontecer provavelmente no mês de dezembro, entre novembro e dezembro. Então os irmãos estejam atentos. Se você conhece uma pessoa, né, que deseja dar esse passo de fé, incentive essa pessoa a estar aqui no próximo domingo. Quando você chegar na classe, o pastor dará para você uma ficha. Provavelmente o pastor Rodrigo, que dará essa primeira lição, ele então passará uma ficha e você então ali fará o seu cadastro, colocando todas as informações que são relevantes para esse curso, ok? Dia das Crianças. As crianças, por favor, prestem bastante atenção, e os papais e mamães também.
No próximo domingo, nós comemoraremos o Dia da Criança. Nós estamos preparando uma programação. No próximo domingo, então, nós vamos passar das 9 horas da manhã até as 13h30, ali na chácara da igreja, com as crianças. Nós estamos estendendo um convite para as crianças de 4 a 12 anos. Alguns pais estão procurando e dizendo o seguinte: pastor, eu posso levar o meu filho de 3 anos, de 2 anos? Nós não teremos uma equipe para atender a necessidade das criancinhas pequenas. Nós vamos estar com um grupo grande de crianças. Se você se dispuser em estar com o seu filho e acompanhá-lo nas atividades, você é uma pessoa responsável, vai ser um prazer para nós receber os pequenininhos lá também. Só que nós vamos precisar desse cuidado. As criancinhas pequenas, né, eles precisam ser assistidos. Então você, né, se tiver à disposição ou alguém que possa acompanhar o seu filho, você pode levar e participar de toda a programação. Essa programação será gratuita. Nós vamos nos encontrar na chácara às 9 horas da manhã. Realizaremos com eles um culto de celebração. E logo depois nós faremos atividades recreativas. Na hora do almoço, nós vamos servir um almoço para as crianças com coisas que nós sabemos que as crianças gostam. Hoje eu estava conversando com o tio que vai fazer o almoço para a gente. Ele falou que vai ter muita coisa gostosa, coisas que eu sei que as crianças adoram. E vai ter também sobremesa. Uma sobremesa que nesse dia de calor, as crianças também gostam muito. Então, crianças, estejam atentas para o próximo domingo participarem ali na chácara conosco, tá bom? Você deve retirar a senha para sua criança com a Graziella ou se não com a Edna, né, com uma das duas. Então, no final do culto, não deixe para o final da semana, nós temos que preparar muito material ali para atender as crianças. Nós queremos depois dar uma lembrancinha para elas no final dessa programação. Então, quanto mais rápido os irmãos forem, mais facilitam a nossa vida, tá certo? Então, depois, no final do culto, passe ali, retire a senha para a gente controlar quantas crianças nós estaremos recebendo. Há uma possibilidade de talvez recebermos também as crianças de Moreira Salles, da nossa igreja de lá. Então, vai ser um dia bastante festivo, que as crianças terão a oportunidade, né, de ouvir a palavra de Deus, de se alegrar na presença do Senhor e desenvolver bastante comunhão ali na chácara. Jantar dos professores. Nós estamos também convidando todos os professores e auxiliares do departamento infantil para comemorarmos juntos o Dia do Professor, que é comemorado no nosso país no dia 15 de outubro. Então, no dia 15 de outubro mesmo, é uma quarta-feira, nós faremos um jantar ali na chácara da igreja. Se você faz parte do departamento infantil, retire o seu convite com a Edna e com a Grazi também o mais rápido possível. Nós também faremos essa atividade ali, celebraremos ali, né, um culto, agradecendo a Deus por esse ano de trabalho, por aquilo que Deus tem feito na vida dos nossos professores. Também deixaremos ali uma palavra de agradecimento e de incentivo. E depois vamos saborear um delicioso jantar. Nesse jantar, também nós abrimos para que os professores levem convidados, e os professores que estão inteirados, né, da programação do departamento infantil sabem como funciona. Então retire também o seu convite com a Obreira Graziella ou se não com a irmã Edna. Essa semana achei muito propício, né, a campanha Eu Decidi Servir a Deus. Esse ministério se propõe, né, e convoca a igreja para estar intercedendo pelas crianças. Irmão, as crianças, elas estão sofrendo, assim como a família, né, muitos ataques do nosso inimigo espiritual. E nós não podemos negligenciar o nosso chamado para cuidar dos pequeninos. Nós precisamos assistir as crianças nas suas necessidades espirituais, emocionais e físicas. E esta semana, então, você pode presentear uma criança, né? Um excelente presente seria você colocá-las diante de Deus em oração. Pastor, eu não tenho filhos, né? Eu já venci essa fase da minha vida, os meus filhos já estão, né, já talvez não são mais crianças, já são todos adultos, né? Mas todos nós somos convocados, né, a interceder pelas crianças. Jesus mesmo disse, né, deixai vir a mim os pequeninos, as criancinhas, porque deles é o reino dos céus. Amém? E na última página, nós temos anunciado aqui o curso para mulheres. A Sociedade Sunamita da Igreja Batista Betel, né, anuncia este curso que acontecerá ali na chácara da nossa igreja, Dons e Ministério.
descobrindo o seu lugar de serviço no corpo de Cristo. Então está sendo realizado esse período de inscrição, todas as irmãs estão, né, do Ministério das Tsunamitas, presentes em todas as programações da igreja, nos cultos da igreja, ali no pátio, com umas mesas, fazendo inscrição. Faça o mais rápido possível, não deixe para a última hora, porque as irmãs também terão condições de agilizar bem esta programação. Ok? Irmãos, eram esses os avisos que nós temos. Juntamente com o boletim, você recebeu um envelope. Se você é nosso visitante, você não se sinta constrangido. Mas se você for tocado pelo Espírito Santo do Senhor, nós queremos dar para você uma oportunidade de semear no reino de Deus. Traga agora a sua oferta para juntos consagrarmos ela ao Senhor. Queridos, antes de orar pelas ofertas, gostaria de dizer o seguinte: hoje foi um dia especial para a nossa nação, um dia, né, de eleições, onde nós podemos escolher representantes para os próximos 4 anos. Confesso para os irmãos que essa última madrugada eu fiz uma atividade com os adolescentes e quando cheguei em casa não consegui fazer outra coisa senão deitar na cama e acordar agora há pouco. Nós passamos a noite em claro, tivemos um momento muito agradável com os adolescentes daqui da igreja, os meninos, tá certo? E acompanhei poucas informações a respeito da eleição. Do que vi, percebi que Deus, né, como temos essa certeza, tem ouvido a oração do seu povo. Nós vamos ter oportunidade de continuar perseverando pela nossa nação, porque o nosso Deus certamente ouvirá a nossa oração, sarará a nossa terra e nos visitará com grande alegria. Amém? Se levante, por favor. Se você tem uma necessidade, quando formos orar pela oferta, apresente ela ao Senhor, seja ela de ordem financeira, seja ela de ordem física, emocional ou espiritual, porque o nosso Deus, Ele é rico e benigno, misericordioso para nos assistir. Pai querido, muito obrigado por esse dia especial. Obrigado porque nós estamos aqui na Tua casa com o nosso coração alegre, porque sabemos que grandes coisas o Senhor tem feito por nós. Por isso nós estamos alegres na Tua presença. O Senhor é um Deus fiel, o Senhor é um Deus que nos ajuda, o Senhor é um Deus que ouve a oração do Teu povo e responde no tempo certo. Por isso, Pai, eu quero Te agradecer, meu Deus, e neste momento eu peço em nome de Jesus que o Senhor atenda a necessidade do Teu povo. Pai, que durante esta semana nós tenhamos uma semana de vitória na Tua presença. Abençoa as famílias aqui representadas, abençoa, meu Deus, as crianças, os adolescentes, os jovens, meu Deus, Pai, visita a juventude desta igreja. Pai, abençoa as famílias, os casais, fortalece os relacionamentos, de forma, Pai Santo Deus, que nós sejamos prósperos em todas as coisas que colocarmos as nossas mãos. Pai, guarda a vida do Teu povo, aqueles que vão sair de viagem amanhã, aqueles que trabalham como representante em outras cidades, que passam a semana viajando, que o Teu Espírito Santo conduza cada vida e que seja uma semana, Pai Santo, próspera e abençoada na Tua presença. Pai, nós queremos Te agradecer também por esses dízimos, os dízimos que foram entregues na tesouraria e pelas ofertas que foram depositadas nesse altar nessa noite.
noite. Pai, este recurso está sendo consagrado ao Senhor neste momento, e nós pedimos a Tua direção para administrarmos bem aquilo que o Senhor tem confiado a esta igreja. Abençoa os missionários, abençoa os ministérios, aqueles que estão presentes nessa cidade, nesse estado, nesse país, e aqueles que estão fora, Senhor, abençoa os missionários que estão fora também. Alcança as suas vidas, as suas famílias, e com este recurso, faz multiplicar, ó Pai, a Tua Palavra, a ministração da Tua Palavra em toda a face da terra, em nome de Jesus. Nós, Pai, pedimos em nome de Jesus também, que o Senhor, Pai Santo, esteja visitando, Pai, durante esses próximos dias, quando nós estaremos, Pai Santo, nesse segundo turno das eleições, que o Senhor direcione o Teu povo, muda a história da nossa nação, Senhor. Ouve o clamor do Teu povo, ouve, Pai Santo, as orações que estão sendo entoadas em todos os lugares desta nação, porque a Tua palavra diz que o Senhor é um Deus fiel. Por isso, Pai, reverte, e que nenhuma ação maligna, nenhum opróbrio, nenhuma situação plantada por demônios prevaleça sobre a nossa nação, mas que o Teu Santo Espírito traga um avivamento nas famílias, na Tua igreja, que nós possamos entender e reconhecer que o Senhor é o único Deus, o Deus desta nação, o Deus a qual nós servimos e buscamos, o Deus que faz toda a diferença na nossa vida. Muito obrigado, meu Pai, em nome de Jesus. Amém. Amém, queridos. Glória a Deus. Você pode se assentar. Nós liberamos as crianças para irem para as suas classes. Nós as abençoamos juntamente com seus professores. Que seja uma noite de muito aprendizado para as nossas crianças. Nós vamos agora, antes do pastor Giovanni ministrar a palavra, ele que estará conduzindo hoje a ministração da palavra, a nossa vida, e nós vamos ouvir o quarteto da igreja que vai entoar dois louvores. Que você possa ser abençoado com estas canções e, juntamente com o quarteto, adorarmos ao Senhor em espírito e em verdade. Graça e paz, irmãos. O profeta Miqueias, no seu livro, capítulo 7, versículos 18 e 19, ele faz a seguinte afirmação: quem, ó Deus, é semelhante a ti, que perdoas a iniquidade e te esqueces da transgressão do restante da tua herança? O Senhor não retém a sua ira para sempre, porque tem prazer na misericórdia. Tornará a apiedar-se de nós, pisará com pés as nossas iniquidades e lançará todos os nossos pecados nas profundezas do mar. Aleluia, Jesus já lançou meus pecados no mar. Aleluia, Jesus lançou meus pecados no mar, no fundo do mar. Jamais poderão minha vida acusar do fundo do mar, no profundezas do mar, as faltas estão lançadas em fim. Nas profundezas do mar, fundo do mar, feliz canto agora que feliz as faltas canto estão que elas estão no fundo do mar. Senhor, que os pecados lançou, Senhor, que estão no fundo do mar. No mar, no mar, nas profundezas do mar, as faltas estão lançadas em fim. Nas profundezas
Jesus estava pregando na Galileia, às margens do Mar da Galileia, também chamado Lago de Tiberíades. Ele, no pôr do sol, à tardezinha, chamou seus discípulos para ir para o outro lado do lago, para outra margem. E no meio do lago, Jesus já estava dormindo, veio uma grande tempestade, um vento impetuoso, e os discípulos que estavam com ele ficaram muito amedrontados e acordaram a Jesus perguntando a ele: o senhor não se importa que morramos aqui? Jesus ainda os repreendeu pela sua pequena fé. Mas Jesus logo em seguida repreendeu as ondas, repreendeu o vento e houve grande bonança. E ao contrário do temor dos discípulos, eles ficaram também assustados com o milagre que Jesus fez. Abrigo em meio ao temporal. Encontrei, sim, eu encontrei a rocha da salvação. Jesus, a rocha eterna é abrigo em meio ao temporal. Estarei seguro no Senhor por onde eu andar. Seguro em meio ao temporal. Eu sei que em Jesus posso encontrar, sim, encontrar, sempre que precisar. Eu sei que em Jesus posso encontrar abrigo em meio ao temporal. Encontrei, sim, eu encontrei, encontrei a rocha da salvação. Vou adiantar e a confiar nesse abrigo que não vai faltar. Eu não temerei, pois vou estar seguro em meio ao temporal. Eu sei que em Jesus posso encontrar, sim, encontrar, sempre que precisar. Eu sei que em Jesus posso encontrar abrigo em meio ao temporal. Meu abrigo, se o vento da aflição soprar e o mar então se enfurecer, eu sei que salvo estarei. Abrigo do meu bom Jesus, meu abrigo, sim, Cristo, meu Senhor, meu Senhor. Ele é minha rocha, rocha, rocha contra o mal. Eu sei que em Jesus posso sim encontrar abrigo em meio ao temporal. Encontrei, sim, eu encontrei a rocha da salvação. Encontrei. Amém. Coisa linda, né, irmãos? Imagina como é que vai ser o coral lá no céu com anjos, né? Com os santos de toda língua, povo, tribo e nação. Isso é só uma canja, né? Que nós vamos ter lá no céu. Que coisa maravilhosa. Parabéns ao quarteto por esse trabalho maravilhoso. Que Deus abençoe a todos no nome de Jesus. Prepare o seu coração, amém? Para ouvir a palavra de Deus, abra comigo em Deuteronômio, capítulo 5, versículo 16, Deuteronômio, quinto livro da Bíblia, 5:16. Nós vamos falar nessa noite de um tema muito especial, muito importante, mas não muito valorizado nos dias de hoje. E com a graça de Deus, nós queremos resgatar esse princípio bíblico extraordinário, que é o princípio da honra. Então nós vamos falar sobre isso, o princípio da honra.
E o objetivo dessa ministração é você entender que aquele que semeia honra, colhe honra. E o inverso também é verdadeiro. Quem semeia desonra, vai colher desonra. Ok? Então eu gostaria muito que você abrisse o seu coração para a palavra de Deus falar com você, para que Deus realmente venha tocar na sua vida, e que se você estiver errando no caminho da desonra, a partir de hoje, Deus te capacite, você se arrependa e pelo poder de Deus, você venha viver uma nova história, um novo tempo na sua vida relacional, no seu relacionamento com as pessoas, debaixo da graça e da orientação do Senhor. Amém? Glória a Deus. E antes de falarmos acerca dos tipos de honras que a Bíblia espera que eu e você tenhamos no nosso dia a dia, nós precisamos entender o que é a honra, não é verdade? A palavra honra na Bíblia, ela se encontra tanto no Antigo Testamento como no Novo Testamento, cerca de 95 vezes na palavra de Deus. A simples palavra honra, fora as flexões verbais, né? Honrarei, honrarás, honrei. Só a palavra honra, a raiz da palavra, né? Honrar ou honra, aparece 95 vezes na palavra de Deus. Parece que Deus percebe, ao longo da palavra você vai ver, parece que Deus percebe que o ser humano tem tendência a desonrar as pessoas, a não respeitar o outro como seu semelhante. Então nós precisamos resgatar esse princípio bíblico, esse valor do reino de Deus. Honra significa dar importância. Será que você tem dado importância às pessoas que estão do seu lado, no seu ambiente de trabalho, no seu ambiente escolar, seja onde for, você tem dado importância à sua família, aos seus filhos, ao seu cônjuge, seus amigos, às pessoas que você ama? Isso é honrar. Honra também é apreciar, quando você aprecia alguém. Honra também é tratar com dignidade as pessoas, entendendo que cada pessoa tem um valor eterno, o valor da vida de Deus. Jesus morreu na cruz por cada ser humano. Isso fala que cada ser humano tem um valor eterno para Deus. E aquilo que é eterno não pode ser medido, não pode ser comprado, não pode ser mensurado. Porque cada vida tem dignidade e honra diante de Deus. E nós precisamos resgatar esse princípio de honra através da palavra de Deus. Também honra significa estimar, dar valor e reverenciar. Aqui no caso do Senhor, né? Reverenciar o nosso Deus. A primeira honra que nós temos que ter, que a Bíblia menciona, é a honra aos nossos pais. E é o que você tem aí diante da sua Bíblia, em Deuteronômio 5:16. Fala comigo, honrar os pais. É uma honra muito importante, gente, que muita gente tem esquecido. Será que você, amado, tem honrado seus pais? Antigamente, eu me lembro, quando a gente chegava na casa da minha avó, hoje à tarde, eu lembrando, pensando no assunto, né? A gente chegava na casa da minha vovó, a gente pedia a mão dela, beijava na mão e falava, bênção, vó. E o que que acontecia? Os avós vinham e colocavam as mãos sobre a nossa cabeça e falavam, que Deus te abençoe, meu filho. Não é verdade? Parece que os tempos mudaram. Parece que as pessoas não valorizam mais seus progenitores, seu pai, sua mãe. Não importa, querido, se eles são bons ou maus, eles merecem ser honrados, simplesmente porque são seus progenitores. Foi através deles que Deus te trouxe à vida, você veio à existência, só por esse simples fato. Existe esse mandamento de Deus, e Deus espera que eu e você honremos os nossos pais. Amém? Deuteronômio 5:16, a Bíblia diz, honra a teu pai e a tua mãe, como o Senhor, teu Deus, te ordenou, para que se prolongue os teus dias, e para que te vá bem, na terra que o Senhor, teu Deus, te dá. Olha só, honra teu pai e tua mãe, como o Senhor, teu Deus, te ordenou, para que se prolongue os seus dias, os teus dias, para que te vá bem, na terra que o Senhor, teu Deus, te dá. Então é um mandamento, amados, não é uma opção.
Ah, se meu pai for bonzinho, eu vou honrá-lo. Ah, se a minha mãe for bacana e fizer o que eu quero, o que me agrada, eu vou honrá-lo. Não. É um mandamento. É uma ordem de Deus para mim e para você. Honrar os nossos pais. Como as pessoas têm perdido isso nos dias de hoje. E nós precisamos resgatar este valor em nome de Jesus. E a Bíblia diz que esse é o primeiro mandamento com promessa. E nós vemos aqui duas, pelo menos duas grandes promessas para aqueles que aplicam esse princípio de honra, de honrar o seu pai e a sua mãe. A Bíblia diz que essa pessoa vai ter vida longa, ou seja, muitos anos sobre a terra. E eu fico imaginando quantos jovens, adolescentes, às vezes até adultos mesmo, morreram precipitadamente por não ouvirem os seus pais. Não é verdade? Pai, eu vou lá não sei onde. Filho, não vá. Ah, eu vou. E aí acontece um acidente, uma tragédia. Porque, e ainda tem gente ainda que mete a boca nos pais, né? Ah, sai daí, velho. Não é verdade? Querido, honre o teu pai e tua mãe, para que te vá bem e tenha longos dias sobre a terra. Se você honrar o seu pai e sua mãe, Deus promete na sua palavra muitos dias sobre a terra, longevidade de vida, tudo te irá bem. O que significa isso? Prosperidade. Você pode prestar atenção, geralmente as pessoas mais prósperas da terra são pessoas que aprenderam este princípio de berço. Honrar o pai e a mãe. O erro deles não te dá o direito de meter a boca neles. São seus progenitores. Eu não estou obrigando você a pensar como eles. Você pode pensar diferente. Eles podem até estar errado e você tentar, e tem que fazer isso se eles estiverem errado, a falar com eles. Mas cuide como você vai falar com eles. Jamais desonre os seus pais, seus progenitores, seus avós. Como é importante nós resgatarmos este valor. Você precisa entender, amado, que a desonra encurta a sua vida, paralisa também muitas áreas da vida da pessoa. Tem muita gente com muitas áreas paralisadas na sua vida por causa da desonra. Além disso, traz morte prematura, como eu falei. Quantos e quantos filhos e filhas morrem precipitadamente porque desonraram seus pais, desobedeceram os seus pais. E também a Bíblia diz que traz a eles uma ruim condição de vida. Porque se com a honra você prospera, com a desonra você atrai o quê? Miséria. Condição ruim de vida. Pobreza e desgraça. Olha só, irmãos, a seriedade desse ensinamento. A desonra produz cegueira e perdição. Abra comigo em Provérbios 20:20. Hoje nós vamos ler alguns versículos muito importantes. 20:20. Até pela seriedade desse princípio, você precisa entender, à luz da palavra de Deus, que o princípio da honra é algo bíblico, é algo muito sério. A desonra atrai cegueira espiritual, cegueira natural, perdição na vida daquele que desonra. Preste atenção no que a Bíblia diz em Provérbios 20:20. A Bíblia diz: a quem amaldiçoa a seu pai, ou desonra o seu pai e a sua mãe, apagar-se-lhe-á a lâmpada nas mais densas trevas. Você quer viver uma vida trevosa, obscura? A lâmpada aqui simboliza a sua alma, a sua vida. Você quer apagar a sua vida, você quer viver em densas trevas, ter uma vida tenebrosa, terrível, escabrosa, caótica. Continue desonrando. Mas se você quer viver uma vida iluminada, abençoada pelo Senhor, honre os seus pais. Amém? Honre seu pai e sua mãe. Quem desonra também produz na sua vida, atrai a sua vida, desnorteamento vocacional.
pessoa começa a se perder a nível vocacional, a nível profissional, porque desonra o pai e a mãe, fica perdido, fica em crise consigo mesmo, se torna vulnerável, sentimentalmente falando e afetivamente, se torna vulnerável, sentimentalmente falando e afetivamente falando, e tem muita gente assim. Muitas pessoas também se tornam indecisas, precipitadas. E vocês sabem, amados, que toda precipitação gera uma grande burrada. É ou não é, gente? Sim ou não? Fala comigo, toda precipitação gera grande burrada. É uma grande realidade isso, e é tudo que o diabo quer. Você faça uma grande burrada que traga muita dor e sofrimento para você e que seja trágico na sua vida. E a desonra produz isso, indecisão, precipitação, relacionamentos errados, gente. Quanta gente cai aqui nessa falha aqui de entrar em relacionamentos errados porque não ouviu seus pais. E ainda meteu a boca neles. Ah, você não sabe de nada, a vida é minha, eu faço o que eu quero. Acabou entrando numa barca, não é verdade? Querido, preste atenção. Claro que também nós temos que ter cuidado, né? Tem muito pai e mãe que tem umas noções do futuro genro ou nora meio loucas, né? Eu já atendi uns pais assim. Tem aquele ideal do príncipe encantado em cima de um cavalo branco, riquíssimo, bonito, super espiritual, mega, ultra educado. Esse homem não existe, querido. Igual meu pai, né? Minha mãe, quando casou, achou que ia casar com um príncipe encantado num cavalo branco. Veio só o cavalo. O príncipe ficou em casa. Mas com a graça de Deus e o poder do Espírito Santo, Deus foi trabalhando na vida do meu pai, transformando a sua vida, e hoje ele é uma pessoa maravilhosa. E os dois estão pelo Brasil afora, pregando e ministrando na vida de casais. Gente, Deus tem poder de transformar. Mas preste atenção nisso. Honre seus pais. Quero te lançar um desafio. Liga para os seus pais, se eles estiverem vivos. Quando você for vê-los, vai lá e presenteie eles. Eu vejo os meus pais duas, no máximo três vezes por ano. Toda vez que eu vou vê-los, eu levo um presentinho para eles. Uma maneira de honrá-los, de dizer, olha, lembrei de você. Eu amo você, vocês são importantes na minha vida. Eu não existiria se não fosse vocês. Tem gente que só lembra do pai e da mãe no dia, né? Dos pais ou no dia das mães, não. Toda vez que você for vê-los, leve um presente, honre eles, honre isso. É dar presentes, é declarar o seu amor, é dar um telefonema para eles. Honre os seus pais. E você vai ver como a sua vida será abençoada. Quem desonra é assim, indeciso, precipitado, entra em relacionamentos errados e tem a vida trancafiada, toda embaralhada, toda embaraçada, porque vive em densas trevas. Você precisa entender, querido, todo comportamento inspirado no desprezo e na desonra é altamente amaldiçoante. Eu vou repetir: todo comportamento inspirado no desprezo e na desonra é altamente amaldiçoante. Abra comigo a Bíblia em Deuteronômio 27, 16. Deuteronômio 27, 16. Olha o que a Bíblia diz: maldito aquele que desprezar a seu pai ou a sua mãe. E todo o povo diga amém. Ou seja, a palavra amém significa assim seja. Isso saiu da boca do profeta de Deus, Moisés, no fim da sua vida, ele trazendo à memória os valores do reino de Deus, trazendo à memória, repetindo a lei de Deus, ele diz: maldito aquele que desprezar a seu pai e sua mãe, ou desonrar, em outras versões, seu pai e sua mãe, e todo o povo diga amém. Querido, será que você tem valorizado seus pais? Será que você tem amado eles?
Quem perdeu seus pais, não é verdade? Como é difícil, como é dolorido. As lembranças que ficam, as marcas. Se os seus pais erraram no passado, meu irmão, você pode ter um novo futuro abençoado pelo Senhor. Amém? Ah, meu pai foi terrível, minha mãe foi uma tragédia. Através da sua vida, Deus pode fazer uma nova história, uma nova semente abençoada. Uma linhagem real, uma linhagem tremendamente abençoada pelo Senhor através da sua vida. O erro dos teus pais, não te, só, você só cai nos mesmos erros se você quiser. Você pode ser diferente. Você pode ser mais abençoado que eles, na medida em que você caminhar com Deus debaixo da unção do Espírito Santo. Mas honre os seus pais. Segundo tipo de honra que a palavra diz, abra comigo, 1 Timóteo 5:3. 1 Timóteo, Novo Testamento, 5:3. A Bíblia fala que nós temos que honrar as pessoas mais velhas, os idosos. Olha que coisa tremenda aqui. Uma coisa também que se perdeu muito nos dias de hoje, né? Os jovens hoje olham um ancião, uma pessoa mais velha, geralmente olha com desprezo, achando, isso daí careta, não sabe de nada. Né? Bate nas costas do pai e fala, e aí, velho? Porque muita, a nossa geração parece que foi impregnada, e muito disso por causa da mídia. Ele ensina que o que é velho não presta, e o que é novo é que é bom. Porque quer que você compre sempre as novidades. Mas a palavra de Deus é o contrário, querido. É na velhice que você tem o maior nível de maturidade, de experiência. É na velhice que as pessoas precisam ser honradas. Na antiguidade, em Israel, quando um ancião entrava pela porta da cidade, todos os mais moços, os jovens, tinham que ficar de pé, num sinal de honra por aquelas pessoas que eram mais velhas. Eles eram os conselheiros, eles eram aqueles que cuidavam do povo, eram honrados, eram cuidados. Hoje em dia parece que a gente esqueceu disso, a começar pelo governo, não é verdade? Aposentadorias ridículas, a pessoa trabalha a vida toda, chega na hora de aposentar, ganha uma merreca, uma miséria. Isso mostra como a sociedade está totalmente desvirtuada, totalmente contrariada, totalmente errada. Porque não respeita e honra as pessoas mais velhas. 1 Timóteo 5:3, a Bíblia diz, Paulo fala ao jovem Timóteo, pastor, ele diz assim, honra as viúvas, representando aqui as pessoas mais velhas, verdadeiramente viúvas, mas se alguma viúva tem filhos ou netos, que estes aprendam primeiro a exercer piedade, ou seja, ajuda, apoio, para com os da própria casa, e a recompensar a seus progenitores, honrar pai e mãe, pois isto é agradável diante de Deus. Quando você honra os seus pais, quando você respeita os mais velhos, quando você trata com dignidade as viúvas, os idosos, homens e mulheres, com carinho, com apreço, com amor, você agrada o coração de Deus. Olha o que diz o versículo 5, aquela porém que é verdadeiramente viúva e não tem amparo, espera em Deus e persevera em súplicas e orações de noite e de dia. Entretanto, a que se entrega aos prazeres, mesmo viva, está morta. Prescreve, pois, estas coisas para que sejam irrepreensíveis. Olha o versículo 8. Eu destaco o versículo 8. Ora, se alguém não tem cuidado dos seus, especialmente dos da própria casa, tem negado a fé, e é pior do que o descrente. Ou seja, se você tem pais, avós, e eles estão passando por algum momento difícil, é seu dever ajudá-los, dentro das suas possibilidades, é claro. É seu dever, são teus progenitores. Se caso haja na igreja alguma viúva desamparada, mulher de fé, de oração, e não fofoqueira, não que se entra... que entra em confusão e causa discórdia, mas uma mulher de fé, perseverante, uma mulher de oração, de súplica, que espera em Deus,
a igreja naquele tempo, e hoje também tem que ser assim, acolhia aquela mulher, porque ela não tinha família, ela não tinha quem ajudasse ela. Isso fala de um cuidado com as pessoas mais velhas. Será que você tem cuidado dos mais velhos, gente? Sinal disso da nossa sociedade é subir dentro de um ônibus. Os velhos ficam de pé, né? As pessoas idosas ficam de pé, velho não, porque isso é terminologia até feia, né? No sentido de desprezá-los, não. Os idosos ficam de pé e os mais jovens sentados. E se o idoso chega e fala, ô querido, esse lugar aí é reservado para nós. O jovem ainda mete a boca no idoso, sim ou não? Essa é a sociedade que nós vivemos. Despreza as pessoas mais idosas, sendo que deveria honrá-los. Amém, gente? A Bíblia também fala que nós temos que honrar os órfãos, que às vezes não têm família, que são desamparados. Não também podemos, querido, não despreze também as pessoas pobres. Sabia disso? Hoje a gente vê muito, né? Na televisão, piadinha, programas de comédia, nas mídias sociais, né? Tem até páginas que ridicularizam as pessoas mais pobres. Não faça isso, não entre nessa. Porque a Bíblia diz que aquele que despreza o pobre, desonra o Deus que o criou. Você está desonrando a Deus, você está desprezando e blasfemando contra Deus. Não faça isso. Amém? Toda pessoa é digna de honra. Fala comigo, todos são dignos de honra. Toda pessoa tem um valor eterno. Toda pessoa deve ser tratada com respeito e honra. Principalmente as pessoas de maior idade, que no auge da sua vida tem muito para ensinar para você. Muitas histórias, muitos aprendizados, muita sabedoria. Ajude-os a atravessar as ruas. Faça isso. Deus é pai de órfãos e viúvas, diz o Salmo 68:5. É Deus quem sustenta eles, através da igreja, através das suas famílias. Mas as mulheres desamparadas, que eram mulheres piedosas, eram acolhidas pela igreja do Senhor. Mas vou repetir, a família é quem tinha um encargo de prover e de cuidar dos seus progenitores. Amém? Cabe a você cuidar deles. Terceiro tipo de honra que a Bíblia fala, abra comigo, Romanos 13, de 1 a 7. Romanos, Novo Testamento, 13, de 1 a 7. É a honra às autoridades delegadas, ok? É que eu estou falando autoridades de toda a esfera, policiais, juízes, pessoas que têm cargo público, né? Funcionários públicos, governadores, todas as esferas de autoridade. Nenhum organismo vivo, ele vai coexistir ou ele vai existir se não houver o princípio de autoridade. Por isso as autoridades precisam ser respeitadas. Olha o que a Bíblia diz: todo homem esteja sujeito às autoridades superiores, porque não há autoridade que não proceda de Deus, e as autoridades que existem foram por ele instituídas, de modo que aquele que se opõe à autoridade resiste à ordenação de Deus, e os que resistem trarão sobre si mesmos condenação. Você quer condenação para a tua vida? Então anda na linha, faça o que é correto, faça aquilo que é legal, aquilo que é certo. Não despreze nem desonre a autoridade, não faça isso, irmão. Olha o que diz o versículo 3, porque os magistrados, né, representando aqui as esferas de autoridade, não são para temor ou medo quando se faz o bem, e sim quando se faz o mal. Queres tu não temer a autoridade? Paulo pergunta, e ele mesmo responde: então faz o bem, e terás louvor dela, visto que a autoridade é ministro de Deus para o teu bem.
Imagina um mundo sem autoridade, sem governo, sem policial. Nós já vimos, né, esses dias aí, lá em Pernambuco, os policiais civis e militares entraram em greve. Durante 3 dias, o que, que aconteceu? A população endoidou. Começou a entrar nas lojas, quebrar tudo, levar móveis, levar... Para vocês verem como o ser humano não é tão bonzinho como muitos aí dizem, não é verdade? Saíram nas ruas saqueando as lojas, o lojista doido tentando segurar, e o povão tudo entrando, levando geladeira. Por isso que precisa de autoridade, gente. E a autoridade precisa ser respeitada. É claro que quando a autoridade é iníqua, é injusta, é corrompida, como nós temos visto, né? A nível de governo, nós temos visto coisas horrendas. Pessoas que deveriam ser exemplo têm saqueado a nossa nação. Nós temos o direito de reivindicar, nós temos o direito de sair para a rua, nós temos o direito de buscar e fazer a diferença na nossa sociedade. Só que de maneira ordeira, não com quebra-quebra, igual esses black blocs, não é verdade? Saindo quebrando tudo, destruindo os bancos, queimando a bandeira, que bonito isso, né? E não mostram a cara, porque acham que através da revolução, da violência, da doidice, da explosão de bombas, se resolve o problema. Querido, não é assim, através do voto, através de você ser um bom cidadão, através, você pode até se levantar democraticamente, expressar a sua opinião, mobilizar pessoas, reivindicar direitos, só que cumpra os seus deveres de bom cidadão. Amém? Andando na linha, fazendo aquilo que é correto, e não fazendo mal. Honre as autoridades delegadas. Isso fala de sujeição e respeito às lideranças estabelecidas. Isso fala de resistir, que aqueles que resistem à ordenação de Deus, através dos governos, trará sobre si mesmo condenar. Vai pegar para o lado dele, na terra e também na eternidade. Então, querido, não resista, pelo contrário, ande direitinho, seja um bom cidadão, respeite os magistrados, são juízes, autoridades, policiais, eles são ministros de Deus, principalmente para aqueles que fazem o que é correto. É verdade? Sim ou não, irmãos? Seja um bom cidadão, seja um exemplo de cristão, honre as autoridades, é o que ensina a palavra de Deus. A quarta honra e principal honra é honrar ao Senhor. Fala comigo, honrar o Senhor. Talvez você esteja perguntando, mas por que, pastor? A Bíblia diz porque ele é digno de honra, não é verdade? Não é assim que nós cantamos? Digno de glória. Vamos lá. E honra, levantamos nossas mãos, para seu nome exaltar. O Senhor é digno de honra? Sim ou não? Então dê a importância que o Senhor merece, aprecie o Senhor, sabe, estime Ele, dê valor, reverencie o nosso Deus, porque Ele é digno de toda a honra. Essa é a honra principal, querido. Se você honrar o Senhor, o resto vai se refletir na tua vida. Mas honre de verdade. E olha uma das maneiras de honrar o Senhor. Abra comigo Provérbios 3, 9. Provérbios 3, 9. Olha o que, que a Bíblia diz. Provérbios 3, 9. Honre ao Senhor com os teus bens e com as primícias de toda a tua renda, tudo aquilo que cai na tua mão, tudo aquilo que você é abençoado da parte de Deus, através do fruto do teu trabalho, honra ao Senhor com os teus bens, e olha a promessa da palavra de Deus, e se encherão fartamente os teus celeiros, e transbordarão de vinho os teus lagares. A Bíblia promete prosperidade, a Bíblia promete aqui o vinho, é um símbolo da alegria.
Você terá uma vida abençoada por Deus, se você honrar o Senhor através da tua oferta, querido. Entenda isso. Deus não precisa do teu dinheiro. Coloca isso na tua cabeça. Deus não precisa do teu dinheiro. Ele é o dono do ouro e da prata, diz a palavra de Deus. Mas a obra de Deus precisa dos teus recursos. Amém? Você faz parte da obra de Deus. Você está sentadinho numa cadeirinha confortável, gostosa, com ar-condicionado, luz acesa, pastor pregando, equipamento de som. Tudo isso tem um custo, sim ou não? Porque precisa de recurso. E uma maneira de você honrar a Deus, agradar o coração de Deus, é semeando no reino de Deus, com aquilo que cai na tua mão, os teus rendimentos, as primícias da tua renda. O que significa isso? A primeira parte do teu salário, daquilo que cai na tua mão. Se você for para deixar pagar todas as contas, todas as suas dívidas, sair igual uma louca na loja, gastando, e depois achar que vai sobrar um dinheirinho, aquele restinho, as moedinhas, entregar para o Senhor, querido, você está desonrando a Deus. Se você realmente ama o Senhor, ama a causa de Deus, a igreja do Senhor, faça o que é correto, entrega a primeira parte para o Senhor, dizendo: Senhor, aqui está, como meu voto de fé, como a minha confiança diante do Senhor, aqui eu estou honrando o Senhor com os meus bens. Amém? Fala comigo: eu honro ao Senhor através dos meus bens. A tua semeadura financeira é um passo de fé, uma semente de fé. E vocês sabem que vocês estão numa igreja que quase não fala de dinheiro. É verdade ou não? Graças a Deus por isso, não é verdade? Porque o povo já entendeu. Só que às vezes a gente tem que tocar nesse assunto. Uma das maneiras de honrar o Senhor é através da tua oferta, porque Ele é digno. Honre ao Senhor de coração e de verdade. Lá em Mateus 15, 8, a Bíblia diz assim, que muitas pessoas honravam a Deus com os seus lábios, mas o seu coração desprezava o Senhor. E tem muita gente assim na igreja. Vem, canta bonito, louva o Senhor, fala coisas bonitas de Deus, mas o seu coração está longe de Deus. A começar no tratamento com as pessoas, desprezando o outro, desrespeitando, metendo a boca no cônjuge, falando mal dos filhos, desonrando, amaldiçoando os pais. Querido, não é assim. Você honra a Deus honrando pessoas. Amém? Fala comigo: eu honro o meu Senhor honrando pessoas. É a mesma coisa com relação ao amor. Eu amo o meu Senhor amando pessoas. Eu sirvo ao meu Senhor servindo pessoas. É o que fala toda a carta de 1 João, ele fala isso. Como é que você diz que ama a Deus que não vê, se você despreza o teu irmão, a quem você vê? Que amor é esse? Que honra é essa? Não adianta nada você honrar a Deus com a boca, mas no teu coração e com as tuas atitudes, desprezar o teu Senhor. Amém? Honre o Senhor, honre as autoridades, honre as pessoas mais idosas, os órfãos, as viúvas, o pobre, ajude, seja generoso, e principalmente, querido, honre os teus pais, que são os teus progenitores. A quinta honra que a Bíblia diz, está lá em Romanos 12, 10, abra comigo, Romanos 12, Romanos 12, 10, Romanos 12, 10, olha o que Paulo está falando aqui, é um trecho maravilhoso, que ensina chaves de uma vida relacional abençoada. Se você quer ter relacionamentos sadios e duradouros, abençoados e abençoadores, olha o que a Bíblia diz no versículo 10 de Romanos 12, amai-vos cordialmente uns aos outros, com amor fraternal, ou seja, amor de irmão. O amor fraterno, já preguei uma vez sobre as três características da palavra amor na Bíblia, né? Nós temos o amor fraterno,
que é o amor de irmão, o amor dos pais pelos filhos, é o amor humano, é o amor de amigo, é o amor mais puro que existe, no sentido de que não tem conotação sexual, é o apreço, é a simpatia pelo outro, é a identificação com o outro, é o amor, é o carinho. E uma maneira de nós exercermos esse amor fraterno, aí a Bíblia continua dizendo, preferindo-vos em honra uns aos outros. Pastor, mas o que, que é isso? Você está numa fila de comida, teu irmão está atrás, você fala, ô irmão, passa aqui. Ô glória. Amém? Geralmente você fica com raiva, não é verdade? Ô, que é isso, furando a fila aqui, sou eu. Tem ensinado isso para os jovens, né? Estamos no retiro de jovem. Ó, gente, vamos orar aqui pelo alimento e tal. A gente faz aquela oração abençoada. Aí os meninos já pegam os pratos, já vão para a fila, empurrando as meninas, já achando que vão abafar, né? Eu falo, parou. Saem todos daí, primeiras mulheres. Glória a Deus, irmãs. Fala, ô glória. Tem que ensinar a honrar as mulheres. Se não aprenderem assim, vão chegar no casamento, destratando, maltratando, jogando de lado, desprezando. Tem que aprender, gente. A igreja é um lugar de reeducação. Fala comigo, a igreja é um lugar de reeducação. Porque às vezes a nossa sociedade, como ela está longe dos valores de Deus, está ensinando valores errados. Está educando os nossos filhos, às vezes, de maneira equivocada. E nós precisamos resgatar esses valores. Dentre eles, honrarmos as mulheres, honrarmos as pessoas mais velhas, honrarmos os nossos pais. Honrar os seus filhos. Seus filhos precisam ver você honrando os seus pais. Você precisa honrá-los também. Porque se você semear desonra, quando eles ficarem maiorzinhos, irmão, o que, que vai acontecer? Eles vão te desonrar também, sim ou não? Te vê hoje criancinha pequena já dando tapa na cara do pai, né? E o pai achando graça ainda. E a filhinha, pá! Seu besta! Sai xingando os pais e o pai e a mãe não faz nada, gente. E vai deixando a criancinha, ela vai sendo é ensinada sem limites, na desonra. Aí está com 13, 15 anos, ô pastor, meu filho está dando trabalho lá em casa, eu falo as coisas, não escuta. Porque aprendeu desonra ao longo da vida. Eu nunca deixei um filho meu estender a mão ou dar um tapa, nem de brincadeira na nossa cara. Nunca deixei um filho meu falar alto. A Giovana, que é mais explosivazinha, né? Minha filhinha mais velha, ela começa a falar, já começa a se exaltar. Fala baixo. Você não está falando com a tua coleguinha, você está falando com a tua mãe. Você está falando com o teu pai. Abaixa o tom de voz. Educação tem que ser aprendida em casa. Amém? Se não aprendeu em casa, vai aprender na igreja. Em nome de Jesus. Amém, amados? Honre os seus irmãos. Honre as pessoas mais velhas. Honre as mulheres com criança na fila. Entenda que no reino de Deus é totalmente o contrário. Os primeiros serão os últimos. E os últimos serão os... Vai estar na porta do céu, o primeiro lá se achando. Oh, eu sou o primeiro aí. Os anjos ali. E o último da fila lá, pô. Deus vai falar, ó, fecha essa porta aí, abre lá no fundão. Amém? Os primeiros serão os últimos, e os últimos serão os... Vocês estão vendo como no reino de Deus é totalmente o contrário? Maior é aquele que serve, do que aquele que é servido. Você vai no restaurante, está comendo uma mesa bonita, chique, ali, né, o cálice, para botar o suquinho, pá. Você comeu um prato bonito, você acha que o garçom é menor do que você. E você que está na mesa é o bacana. No reino de Deus é totalmente o contrário. O garçom é maior do que você. E quem está na mesa é menor.
porque maior é aquele que serve. Lembre-se disso, querido. No reino de Deus, os valores são diferentes dos valores dessa terra. Por isso não despreze quem talvez, socialmente falando, seja menor do que você. Não, porque um dia, hoje você está lá em cima, mas um dia talvez você esteja lá embaixo. Porque foi soberbo, arrogante, Deus pega e puxa o tapete. Para você aprender a valorizar as pessoas que aparentemente parecem ser pequenas. No reino de Deus tudo é diferente, honre os seus irmãos. Honre as pessoas, honre qualquer ser humano. Cada ser humano tem um valor dentro de si, um valor eterno. A vida de Jesus, a vida de Deus teve que ser doada por amor ao ser humano. Isso fala de um valor maravilhoso que cada um de nós temos diante de Deus. Amém? Quando você desonra o ser humano, você está desonrando o Criador que fez ele. Porque aquela criatura foi feita a imagem e semelhança de... E quando você despreza ele, você está desprezando o Criador. Isso é muito sério, gente. Por isso a importância desse princípio. Vamos lá, 1 Timóteo 5,17. Nós temos outra honra que a Bíblia fala. 1 Timóteo 5,17. Olha o que a Bíblia diz: devem ser considerados merecedores de dobrada honra, ou honorários aqui, os presbíteros, ou seja, os líderes espirituais, que presidem bem, com especialidade os que se afadigam na palavra e no ensino. Você deve honrar as suas lideranças espirituais, aquele que te gerou para Deus, aquele que cuida de você, honre, e você será honrado, amado. Como eu fico feliz quando a gente recebe um pastor que vem de fora, e aí o pastor Volteni geralmente me coloca, né, ou eu, o Rodrigo, para cuidar daquela pessoa. Como eu fico feliz de levá-lo para comer num restaurante, pagar a conta, honrar aquele homem de Deus, aquele profeta, aquela pessoa que veio abençoar a igreja. Nós precisamos entender isso, querido. Isso é um princípio de honra. Você precisa entender e honrar as pessoas que Deus colocou na sua vida, começar com seus pais, seus pastores, as autoridades, seus irmãos em Cristo. Honre, semeie honra, e você vai colher honra da parte do Senhor. Amém? E honra não é só de boca para fora, é com atitudes, não é só com palavras, é com maneira de lidar com o outro. Maneira de se tratar o outro. Honre aquele que merece honra. Como eu gosto de ajudar o pastor Valtenir, né? Toda hora ele tem alguma dificuldade lá no computador dele, tal, daí ele bate a cabeça, né? Pela questão da idade, tem certa dificuldade ali com trabalhar com negócios eletrônicos. Ele me liga: ô Gil, vem aqui, por favor, tá, me ajuda aqui. Lá vou eu. Como eu fico feliz com isso. De honrar o meu pastor, servindo ele, levando ele no aeroporto, ajudando ele em alguma coisa que ele não sabe. A irmã Elizabeth às vezes bate ali na minha sala, fala: ô Gil, eu queria comprar um climatizador, onde é que eu acho mais barato? Aí eu vou lá, rapidinho, eu acho. A gente acha mais barato. Você está servindo, você está honrando, você está abençoando alguém. Amém? Querido, será que você tem honrado as pessoas de Deus na sua vida? Semeie honra e você vai colher honra. O problema nosso é isso. A nossa sociedade ensina olho por olho, dente por... Ah, ele me fez mal, também vou fazer mal para ele. Ah, pegou no meu pé, agora eu vou dar um pisão nele. Ah, falou mal de mim, agora eu vou fofocar e destruir a reputação dele para todo mundo. A Bíblia diz em Romanos também 12: não te deixes vencer pelo mal, mas vence o mal com o bem. Só tem um jeito de vencer o mal, sabe como? Fazendo o efeito contrário. O efeito contrário.
Lembre-se disso, faça o efeito contrário. Ah, pastor, mas é muito difícil. Eu sei que não é fácil. Você precisa entender, querido, que a maior coisa que o diabo usa para te arrebentar são as ofensas. A maior ferramenta do diabo para destruir um coração e tirar a tua saúde emocional são as ofensas. É quando você é ofendido, você é xingado, você é desonrado. É tudo que o diabo quer. E quinta-feira eu vou pregar sobre isso. Porque daí você se arrebenta, você fica ferido e se transforma também num ferino. Sai ferindo e machucando os outros. Porque o seu coração está arrebentado e está ferido. Querido, coloque o teu coração mesmo arrebentado diante do Senhor. Fala para Ele: Senhor, eu tenho sido arrebentado, eu tenho sido ferido, eu estou machucado, eu preciso da Tua graça, mas eu não quero ser uma pessoa ferina. Amém? É possível isso, gente. É possível isso. Em Deus, tudo é possível. Pastor, mas eu só fui desonrado, eu só fui desprezado. Pastor, eu fui traído, pastor, eu fui machucado, pastor, eu fui arrebentado. Irmão, quem não foi aqui? Também já fui. Já fui machucado, já fui ferido, já fui traído por amigos, por pessoas que eu confiava. Ah, meu irmão, como isso acontece dentro da igreja? Você não faz ideia. Você dá a vida, você se doa, você ama, você cuida. Daí na hora que está florescendo aquela vida, ele vira, e aí você descobre que ele está falando mal de você pelas costas, está saindo da igreja, falando mal da igreja, falando mal de todo mundo. Não é só você que sofre. Tem um homem na antiguidade que disse assim, que o problema não é o que importa não é o que fizeram com você, mas sim aquilo que você faz com aquilo que fizeram com você. Eu vou repetir, o que importa não é o que fizeram com você, mas sim o que você faz com aquilo que fizeram com você. E eu vou falar de coisas profundas na quinta-feira. Eu gostaria muito que você viesse na quinta-feira. Na quarta-feira, que eu ministrei essa palavra, as pessoas foram muito abençoadas aqui. Quase todo mundo veio na frente, tocado. Porque todo mundo já foi ferido, já foi desonrado, já foi machucado, já foi estraçalhado, já foi... Sim ou não, irmãos? Satanás é especialista em arrebentar com as pessoas, em destruir relacionamentos. É tudo que ele quer. É acabar com tudo, é acabar com o teu coração, é acabar com a tua história. E ele usa pessoas, através de ofensas, para arrebentar conosco, com o nosso coração. Mas Deus quer te ensinar nessa noite a fazer o efeito contrário, a honra em meio à desonra. Porque quem semeia honra será honrado. Mas quem semeia desonra será desonrado. Tenho ensinado isso para os meus filhos. Ganhou uma coisa? Agradeça. Tenha um coração grato, tenha um coração honroso. E por último, Paulo também fala em 1 Timóteo 6,1 que nós devemos honrar os nossos patrões, os nossos senhores, aquelas pessoas que estão sobre nós no ambiente de trabalho. Você que é funcionário, você que trabalha para alguém, ou você que é patrão e tem funcionário, não é porque ele é funcionário que você pode pisar nele, manipulá-lo, segurar o salário. Não é assim, querido. Você tem que tratar com dignidade e honra todas as pessoas. Pagar em dia, pagar um salário justo, correto, honesto. Você que é funcionário, tratar com dignidade e honra o seu empregador, o seu chefe. A Bíblia diz aqui em 1 Timóteo, para que o nome do Senhor não seja blasfemado. Porque se você for um mau profissional, um mau trabalhador ali, o nome de Jesus vai ser blasfemado. E a sua igreja também. Pô, mas ele não disse que era crente. Olha isso, só fica matando o tempo. Eu viro as costas, ele dá um migué em mim.
Ele não era crente, ele não é lá da Betel. Olha a responsabilidade, querido. Seja um bom profissional. Seja o melhor profissional. Por isso que a gente criou o seminário de vida profissional e espiritualidade aqui na igreja. Que é um dos assuntos menos abordados do púlpito da igreja. Então nós criamos um seminário para isso, de vida profissional e espiritualidade. Espiritualidade se começa também no ambiente profissional. É ali que Deus vai te honrar, é ali que Deus vai te promover, é ali que Deus vai te exaltar, se você honrar a Ele. Amém? Não fica choramingando por aumento, não, seja um baita profissional, que o aumento Deus vai te dar. Amém? Quem crê nisso e recebe essa bênção no nome de Jesus, fala assim: pastor, eu recebo essa bênção. Amém? Seja um grande profissional. Dobra o joelho e ora, fala: Senhor, aquele dinheiro que não está saindo, aquele abono salarial que eu mereço, que me prometeram, Senhor, a Bíblia diz que quem me promove é o Senhor, eu trabalho é para Jesus, não trabalho para o meu patrão, eu trabalho é para Jesus, e é para Jesus que eu vou fazer o melhor no meu ambiente profissional. Amém, queridos? Vamos repetir aquilo que falamos: honre os teus pais. Honre as pessoas idosas, as pessoas mais velhas, os órfãos, as pessoas mais simples. Honre as autoridades delegadas, porque são delegadas por Deus. Estão ali para proteger os mais frágeis, principalmente. Honre ao Senhor com todo o teu coração, não apenas de boca, mas de fato e de verdade. Honre os teus irmãos da fé. Não saia fofocando, falando mal do outro, que assim você está desonrando as pessoas, desrespeitando o outro. Honre os seus pastores, os presbíteros, a sua liderança espiritual, as pessoas que te geraram para Deus, um profeta, alguém que te abençoou, honre ele. E por último, honre o seu chefe, os seus funcionários, as pessoas no seu ambiente de trabalho. Amém? Querido, aplique o princípio de honra. E você vai ver a revolução que vai acontecer na sua vida. Amém, queridos? Queridos, eu tenho experimentado isso na minha vida. Honrado os meus pais, honrado os meus filhos, honrado a minha esposa, honrado os meus líderes espirituais. E eu tenho colhido muita bênção da parte de Deus. O que eu prego, eu vivo. Se não, eu não prego. Por isso que eu prego com autoridade, porque eu vivo aquilo que prego. Eu jamais desonrei a minha esposa com palavras, porque eu jurei no meu coração, tomei uma decisão no meu coração, nunca xingá-la. Estou 13 anos casado com ela, 14 anos junto num relacionamento, eu nunca falei um palavrão para minha esposa. Aí se você falar: pastor, mas o senhor nunca foi tentado? Irmão, só milhares de vezes, e para se segurar dá um trabalho, mas com a graça de Deus, uma decisão em Deus e o caráter necessário, você pode ter uma vida honrosa e abençoada, em nome de Jesus. Amém? Quem vai aplicar o princípio de honra? Então eu gostaria de te desafiar essa semana, a você orar a Deus e pedir que Deus te revele as pessoas que você vai ter que honrar essa semana. Dê um presentinho, escreve uma carta, bate um telefone para aquela pessoa, agradecendo a Deus pela vida daquela pessoa. Faça alguma coisa, não é para mim, tá? Pelo amor de Deus, é para você fazer para alguém, seu cônjuge, seus filhos, seja quem for. Só estou te ensinando, que eu também vou fazer isso hoje, a partir dessa semana. Também sou desafiado por Deus. Honre alguém essa semana. Faça isso, você vai ver a alegria que Deus vai produzir no teu coração. E a partir da aplicação desse princípio espiritual, a sua vida será revolucionada em nome de Jesus. Quem recebe essa palavra, quem vai fazer isso, fica de pé no nome de Jesus. Você vai fazer isso, irmão? Amém?
Ih, está meio xoxo esse amém. Você vai fazer isso, irmão? Amém. Levanta as mãos comigo e fala assim: Senhor, a partir de hoje, eu faço um voto e um compromisso de eliminar a desonra da minha vida. Porque eu aprendi nesta noite que a desonra é amaldiçoante, mas a honra é abençoadora. Senhor, me capacita, me ajude a ser um abençoador. Da mesma maneira que eu tenho sido abençoado por um Deus abençoador. Senhor, ainda esta semana, eu firmo um compromisso contigo de abençoar pessoas. Em nome de Jesus, eu declaro que a partir de hoje, eu serei um abençoador do Senhor. Eu aplicarei o princípio da honra. Em nome de Jesus, tira toda a desonra, tira todo o desprezo, tira toda a amargura, tira toda a área trevosa da minha vida. Acende a minha lâmpada e abençoa a minha vida na tua presença, Senhor, em o nome de Jesus. Amém e amém. Você vai fazer isso, querido? Então começa abraçando a pessoa maravilhosa que está do seu lado. Que Deus te abençoe no nome de Jesus.